Meu pai casou 8 vezes, já falei isso aqui, 8. Pensa num troço que eu cresci gostando, mulher. Se de alguém falou, pastor, o seu lado feminino, eu falei, é lésbica. Até meu lado feminino gosta de mulher. É assim que funciona. E eu tenho que lutar todos os dias. Eu não tenho problema com dinheiro, não tenho problema com droga, mas pensa no negócio. Todo dia parece que sai um modelo novo. Passa perto da gente. E essa geração mais nova não liga, não. Se você falar para um menino novo desse, rapaz, viu a roupa que aquela irmã estava na igreja? Não, vi não, estava aqui no WhatsApp. Você viu a roupa? Se dependendo de como ela estava, você viu a de cima, a de baixo, até a cicatriz da cesárea. Você está rindo, mas o assunto é sério. Nós estamos envoltos no meio de tudo isso, querido. E nós somos remanescentes. Está acabando os machos, não é de hoje, estão tentando matar os homens. Tentaram matar os homens no Egito. Certo? Herodes mandou matar os homens. A primeira guerra tentou matar os homens. A segunda guerra tentou matar os homens. E agora estão matando os homens, não tem mais homem. Normalmente sua mulher reclama que você procura ela 3, 4 vezes na semana. Eu falei para a mulher esses dias, não larga esses homens não, porque não tem mais. Nós somos daquela geração que se levasse um fora da menina, nós fazia amor com a cabrita, mas fazia amor e pronto. Beijava a cabrita e dizia, lindona! E ela fazia, bé, isso aí, olha que beleza, que maravilha. Então é importante nós entendermos que nós, a Bíblia diz, nós não podemos fugir desse mundo, mas podemos nos afastar do mal deste mundo. A história de José começa assim, ele está inserido num ambiente, e o ambiente não é dos melhores, mas ele é um sobrevivente, porque o homem de verdade, ele não vive pautado naquilo que está ao seu redor, e sim naquele que entrou na vida dele e mudou de dentro para fora. Nós temos desejo como qualquer outro homem, sim ou não? Vontade como qualquer outro homem, sim ou não? Mas nós temos um Deus que muita gente ainda não tem. O que nos mantém de pé é o nosso Deus que nos dá força. Então eu sei que você sai para trabalhar. Hoje é propaganda de sapato. Põe a mulher pelada. A última coisa que você olha é para o pé. Eu vim aqui rasgar meu coração, porque já é só um homem. Não. Se tiver umas 2 ou 3 mulheres, se falar alguma coisa, nós botamos ela para fora. E não é para a mulher, é homem. Tem homem aí? Faz assim comigo, faz assim comigo os homens, faz assim, ó. Levanta a mão e fala assim, Filma isso aí, mano, fica isso. Caraca, maluco. Se tiver transmitindo, as mulheres estão querendo vir para cá agora. É isso aí, meu irmão. A gente até finge que parece um homem. Dezessete anos. Um ambiente de formação. Eu sei que é muito delicado falar disso para nós, homens. Mas quantos de nós fomos abusados? Quantos de nós vimos agressividade em nosso lar? Quantos de nós vimos nossos avós ou pais utilizar o dinheiro para subjugar a nossa avó ou mãe, para dizer, se obedecer, a mão está aberta, se não obedecer? Quantos de nós somos criados num ambiente onde a mulher tinha pouca voz, mas nós somos uma geração de transição, onde a mulher não tinha voz e hoje tem, e louvado seja Deus. Nós, como homens de verdade, precisamos aprender a entender isso. Eu queria que hoje você desse uma olhada lá para o seu passado e visse muito do que você faz hoje não é seu pai, não é sua mãe. Se muito de hoje que você age com sua esposa de uma forma mais rígida, não é um ambiente
emocional ou mental. Porque todas as vezes que você olha a sua esposa, você olha muitas vezes a pressão que a sua mãe exerceu sobre você. E inconscientemente hoje você vê na sua esposa a sua mãe. E por isso muitas vezes é duro, é difícil. Quem sabe muitos de vocês não foram criados num ambiente onde havia traição. E você não podia falar nada. E hoje isso fez de você um homem ciumento, desconfiado, inseguro. Eu já quase acabei com o meu casamento. Muitos lares que eu morei, eu tive que conviver com traição. Eu era garoto, mas eu via o marido traindo a mulher, a esposa traindo o marido. E eu cresci nesse ambiente. Quando chegou a minha vez de ter uma mulher, foi muito difícil. Primeiro porque eu tinha que aprender a não trair. E segundo porque eu precisava confiar que a pessoa não iria me trair. E não foi fácil. Até hoje eu sou ciumento pra caramba, porque isso me marcou a vida inteira. Não vou falar isso aqui porque vai chegar em outros lugares. E é complicado, eu tenho muitas pessoas que me ajudaram ao longo da minha história, mas que conviveram e que foram instrumentos para que a traição chegasse até a mim e criasse em mim um ambiente de insegurança. Eu já quase acabei com o meu casamento por causa de ciúme. Eu era do tipo que se eu chegasse numa festa e visse um homem mais bonito que eu, o que não era tão difícil, eu ficava dissimulado, fingia que estava passando mal e queria ir embora. Nossa, não gostei dessa festa, acho que não estou bem. Aí minha mulher falava assim: então vai, filho, depois eu vou. Falava: não, vai que eu passo mal lá em casa. Sim. Uma vez eu fui numa festa e tive uma crise de ciúme daquela extrema. E ela então me disse que ia ao banheiro. E uma voz falou comigo, quando ela entrou no banheiro: tem um homem lá dentro. E aí eu falei: vou para a porta do banheiro, fico lá. Era um banheiro unissex, assim que ela saísse eu entrava e falava: não, estou afim de ir no banheiro. E pegava o cara lá dentro. Fiquei na porta. E de repente ela abriu, ela falou: ô, Cláudio. Eu falei: oi, querido, quero ir no banheiro. Ela saiu, eu entrei e para minha surpresa, não tinha ninguém. Mas tinha um basculhante pequenininho, 60 por 60. E eu falei: esse cara fugiu por aqui. 60 por 60. É isso aí. É só para mostrar a você o que muitas vezes o ambiente que nós fomos criados, que nos formou, pode causar. Está assim de homem, maneiro, o cara é legal fora de casa, mas quando ele chega em casa, ele parece que vira um monstro. Irreconhecível. Está na hora disso mudar. Porque, irmão, desculpa que eu vou falar, eles estão transmitindo isso, né? Mas eu vou falar assim mesmo. Nós somos o que sobrou dos homens. Estou falando sério, gente. Nós temos que ensinar, deixar um legado para essa nova geração. Os meninos branquelos, nunca jogou bola, nunca furou o pé com prego, nunca tomou emulsão Scott, nunca teve cachumba. Ninguém fala mais de cachumba. Não tem mais pioio, não tem mais nada, bicho de pé, frieira, nada, carrapato, estrela, cajá com sal, manga com sal. Quem aqui? Isso, tomou banho pelado no rio. Isso, você é da época de fazer mulher de tabatinga? Não, aquele barro cinza, lá onde eu morava, nós fazíamos mulher no barro. Você falou que sim. Tem um maníaco aqui também, junto comigo. Nós fazíamos mulher de barro, maluco. Fazia um furo e subia em cima do barro. Chamava do nome que você queria, eu, na verdade. Inevitavelmente, nosso passado, ele ainda nos acompanha. Não dá para abandoná-los. Ou não dá para abandonar aquilo que aconteceu lá atrás.
Mas hoje o mundo pós-moderno fala uma palavra legal: ressignificar. Vamos dar um significado novo para aquilo que vivemos. Porque a história deste rapaz não vai parar aqui não. Ele vai enfrentar as maiores adversidades que um homem vai enfrentar. Primeiro, vão tentar azedar o coração dele. Porque quem amava esse indivíduo vai traí-lo. E não tem nada pior do que vermos aquelas pessoas que deveriam nos impulsionar, que gostariam de gostar de nos ver crescer, mas não gostam. Os irmãos de José vendem José. É verdade. Me parece que é como se a vida dissesse para ele: vá embora, mas vá com o coração ferido, magoado, ressentido.